era o Gloucester. Sempre julguei que o rei gostasse mais do Duque de Albânia, marido de sua filha Goneril, do que do Duque de Cornualha, esposa da outra filha, Regana. Eu também julgava, caro Kent. Mas hoje, pela partilha do reino, não se sabe qual dos duques lhe merece maior afeto, pois os lotes de terra são absolutamente iguais. Aquele é seu filho, senhor? É. E não imagina o quanto me tenho envergonhado de tê-lo reconhecido. Não consigo conceber. Pois a mãe dele conseguiu. E logo lhe encheu o ventre antes mesmo de ter um marido na cama. Vê nisso algum crime, senhor? Que importa se é tão belo o resultado? Mas acontece que eu tenho um filho legítimo chamado Edgar, mais velho alguns anos do que este. E não sei a qual dos dois dedicar maior afeto. Esse tratante aí veio ao mundo sem ser convidado. Mas a sua mãe era tão bela. Com ela passei momentos tão deliciosos que resolvi reconhecer este filho espúrio. Edmundo, conheces esse nobre cavaleiro? Não, meu senhor. É o Duque de Kent. Considera-o um bom amigo. Estou ao inteiro dispor de vossa senhoria. Espero que sejamos amigos. Procurarei merecer o seu afeto, meu senhor. Ele esteve 9 anos no estrangeiro e logo voltará para lá. Chame o soberano de França, Gloucester. Estou indo, meu senhor. Enquanto aguardamos, vou revelar-lhes nossas mais secretas decisões. Dividi o reino em 3 partes, pois quero deixar a nossa velhice livre de negócios e preocupações do reino. Assim poderemos caminhar com mais leveza para a morte, a fim de evitar embates pela herança. O rei da França, que deseja ardentemente o coração da nossa filha mais moça, terá hoje a sua resposta. Ora, muito bem, filhas minhas, já que tencionamos despojar-nos de todo o poder e todas as nossas riquezas em favor de vocês, queremos saber qual das 3 nos tem mais amor. Goneril, nossa filha primogênita, fala tu em primeiro lugar. Senhor, eu amo bem mais do que as palavras são capazes de expressar. Eu amo mais do que a luz dos meus olhos, acima do mais rico e precioso bem. Senhor, eu amo mais do que tudo e a todos, e não menos do que a minha própria vida. Eu amo tanto quanto um filho jamais amou e um pai jamais foi amado. E agora? O que poderá dizer Cordélia? Nada. Ama e cala. Fazemos-te, dona, de tudo quanto está compreendido nesses limites, e que esta herança se perpetue a tua descendência com o Duque de Albânia. Que diz agora a nossa queridíssima segunda filha, a nossa Regana, esposa de Cornualha? A diferença é que o dela está aquém do meu, porque desprezo quaisquer outras alegrias e só me sinto feliz em amar vossa querida majestade. Se é assim, pobre Cordélia. Mas não. Estou certa que o meu amor é mais rico do que saberia dizer. Pois que fique para ti e para teus herdeiros este vasto terço do nosso reino, nosso lindo reino que em tamanho, valor e beleza nada fica inferior ao que dê a Goneril. E agora, tu, querida Cordélia, nossa alegria, nossa terceira filha, por cujo amor os vinheiros da França são perdidamente apaixonados. O que vais dizer para alcançares ainda um quinhão mais opulento que das tuas 2 irmãs? Nada, meu senhor. Nada? Nada. O nada só pode nascer do nada. Prossegue. Como sou infeliz não ser capaz de fazer o coração subir até os lábios. Amo vossa majestade como é de meu dever, nem mais nem menos. Que dizes, Cordélia? Corrige um pouco a tua fala, senão arruinarás a tua herança. Meu bom senhor, por ti fui gerada, educada e amada. Retribuo tudo isso cumprindo o meu dever de te amar, obedecer-te e venerar-te acima de tudo. Minhas irmãs declaram que só amam a ti. Então, para que tem marido? Eu acho que quando eu me casar,
o homem a quem dei a minha honra e a minha palavra levará também metade do meu amor e dos meus cuidados. E eu não deixarei de me casar para amar somente a meu pai, como querem fazer crer as minhas irmãs. É então verdade que o teu coração te inspirou tais palavras? Sim, meu bom senhor. Tão jovem e tão dura. Tão jovem e tão sincera, meu senhor. Muito bem. Pois que a tua sinceridade seja o teu dote, pela sagrada luz do sol da noite, por todas as influências dos astros, aqui abdico de todo o meu carinho paterno, de todos os nossos laços de parentesco. A partir desse momento, és uma estranha ao meu coração e a mim mesmo. O mais vil dos homens merecerá a minha amizade e a minha proteção do que tu. Meu bom soberano. Não, Kent! Kent! Não te metas entre o dragão e a sua cólera. Eu que a amava acima de todas, que contava poder contar com ela no descanso da minha velhice, contava com seus carinhos. Fora daqui! Fora da minha vista, da minha vida! Chama o rei da França, vai! Ah, Corneril, Regana, junte este dote de vocês, minhas filhas, a vocês duas transmito meu poder, a minha soberania e todos os privilégios inerentes à realeza. Irei residir em seus palácios e meses alternados. Ficarei apenas com um séquito de 100 homens que serão mantidos por vocês, lógico, e o título de rei com as devidas honras e privilégios. O governo, a administração das rendas, todas as funções reais, deixo a ambas. Confirmando o que digo, eis a minha coroa para que a compartilhem. Lir, meu rei. Não, Regente! Já partiu a flecha. Por favor, afasta-te. Pois que ela me transpasse o coração. Quem te será rude enquanto Lir for desvairado? O que fazes, meu senhor? Pensas que a minha lealdade tem medo de falar quando o teu poder se curva à bajulação? É preciso manter a honra quando a majestade se humilha à loucura? Volta atrás! Reflete e mantém o teu comando. Juro pela minha vida. Tua filha mais moça não é a que menos te ama. Quente pela tua vida, cala-te! Pela minha vida. Nunca me servi dela senão para combater os teus inimigos. E não receio perdê-la desde que a exponha para salvar a tua vida. Fora da minha vista! Procura ver melhor e deixa-me ficar aqui. Oh, pelos deuses! Oh, rei, neste momento invocas os teus deuses em vão. Oh, vassalo infiel! Revoga essa odiosa partilha, ou enquanto puder emitir uma palavra da minha garganta, dir-te-ei que agiste mal. Escuta-me, traidor! Por uma orgulhosa obstinação, pretendes interpor-te entre a minha sentença e meu poder? Eis a resposta. Concedo-te 5 dias para que te prepares a enfrentar as misérias deste mundo. Se no 6º dia tu tens que voltar à tua banida carcaça, odiosa ao nosso reino, e se no 10º dia a tua presença maldita for encontrada nos meus domínios, morrerás. Foge! Adeus, ó rei. Já que ages desta maneira, é fora deste país que vive a liberdade, e o exílio é aqui. Cordélia, que os deuses te recebam sob a tua terna proteção, donzela. Pensas com justiça e falas com honestidade. Oxalá que os seus pomposos discursos sejam confirmados pelas suas ações. Que as palavras de amor se confirmem com ações de amor. É assim que quem te diz adeus a todos, ele vai tentar acomodar seus velhos princípios numa nova nação. Eis o rei de França, meu senhor. O rei de França, agora chamado, questiona. Que crime tão hediondo eu cometera? Eu, até há pouco, tema de todos os louvores, a mais amada das filhas. E ao perceber o que se passa no reino da Bretânia, ele diz: ó rei, a tua filha deserdada será a rainha da nossa formosa França. Ela é tua, rei de França. Tua e só tua. Porque uma filha da sua espécie não nos pertence. Nunca mais queremos vê-la. Que parta sem o nosso auxílio, sem o nosso amor, sem a nossa bênção. Joias de nosso pai,
Cordélia vai deixá-las e com os olhos marejados de lágrimas. Conheço-as muito bem, mas me repugna dar aos seus defeitos o seu verdadeiro nome. Tratem bem do nosso pai. Recomendo a seus corações tão cheios de promessas amorosas. Adeus, Goneril. Adeus, Cordélia. Adeus, Regana. O teu marido te recebe por caridade, Cordélia. Vê se aprendes a maneira de agradá-lo, para que não percas mais do que já perdeste. O tempo há de mostrar o que a hipocrisia discretamente esconde. Sejam felizes. Por que hei de consentir na vergonhosa exigência das nações que me deserdam? Por que me chamam bastardo? Não possuo uma beleza tão real quanto um rebento de uma dama honesta? Nós, gerados no calor da paixão, até sugamos uma seiva mais forte, mais vital, que os gerados entre um cochilo e outro de um leito insípido. Portanto, devo possuir as suas terras, meu irmão Edgar. Se esta carta produzir o efeito esperado, o bastardo Edmundo há de subir mais alto que o legítimo Edgar. Hei de crescer, ó deuses, zelai pelos bastardos. Quem te expôs desse jeito? O rei de França partindo furioso? O nosso rei Lear retirando-se essa noite, o seu poder transferido e ele reduzido a uma pensão? E tudo isso num abrir e fechar de olhos? Por um mero impulso de cólera? Que notícias há, Edmundo? Saiba, Vossa Excelência, que não há outras notícias. Por que procuras esconder com tanta pressa esta carta? Por nada, meu senhor. Por nada e estás tão perturbado? O nada não precisa ser escondido? Vamos ver. Se for nada, não precisarei de óculos. É uma carta de meu irmão que ainda não li toda, senhor. Mas pelo que nela vi, julgo que não a deva ler. Dá-me a carta. O que nela diz, salvo engano, é condenável. Este respeito à velhice é absurdo, porque retém os nossos bens até que a idade não permita que os gozemos. Começo a achar insuportável essa tirania da velhice que governa porque é tolerada por nós. Vem ter comigo para que possamos conversar melhor sobre o assunto. Teu irmão, Edgar. Uma conspiração? Meu filho Edgar, como pôde ele? Quando recebesse isso? Quem foi o portador? Ninguém me entregou a carta, meu senhor. Aí é que está a manha. Encontrei-a no parapeito da janela do meu gabinete. E reconheces a letra como do teu irmão? Se esta carta fosse sem maldade, senhor, eu haveria de jurar que a letra era dele, mas sendo como é, eu prefiro pensar o contrário. Essa letra é dele? Foi sua mão que a escreveu. Mas eu acredito que seu coração não sinta o mesmo, senhor. E em nenhuma ocasião ele te sondou a respeito? Nunca. Apenas escutei eu dizer que quando os filhos chegam à maturidade e os pais ao declínio, o filho devia cuidar da tutela deles e administrar os seus bens. Patife! É a mesma opinião que agora expressa nessa carta. Canalha, filho desnaturado, repugnante! Eu vou mandar prendê-lo. Um pai credo. E um irmão nobre, Edgar, dono de um caráter tão bom, que não suspeita de ninguém. Maravilha! Sob esta tola honestidade, armarei tranquilamente a minha teia. Se não me vem a herança pelo nascimento, há de vir pela astúcia. Afinal, os fins justificam os meios. Meu pai me aborrece dia e noite desde que veio se hospedar no meu castelo. Faz grosserias e por qualquer bobagem nos censura e lança discórdia entre nós. Os seus cavaleiros são turbulentos e ousados. Eu não estou disposta a aguentar tal desrespeito. Oswaldo, meu servo, se relaxares nos serviços do velho, fazes muito bem. E se ele reclamar, que se entenda comigo. Ele está chegando, senhora. Que tu e teus companheiros finjam a indiferença que bem entenderem. Eu estou louca para que a coisa estoure de uma vez. Se isto aqui não agrada meu pai, que se mude para a casa de minha irmã,
que, aliás, pensa igual a mim. Velho idiota. Quer exercer ainda uma autoridade da qual já se despojou. Esses velhos tontos voltam a ser crianças e é preciso tratá-los com severidade, hein? Não te esqueças do que te recomendei. Não esquecerei, minha senhora. E diz aos teus camaradas que tratem os homens de seu secto com a maior frieza. Eu vou escrever à minha irmã recomendando-lhe igual providência. Vai preparar o jantar. Se eu conseguir modificar também o tom da minha voz, esse disfarce produzirá pleno resultado. Então, desterrado Kent, se puderes prestar teus serviços a teu senhor que te condenou, ele há de ver que lhe és útil. Quem és tu? Sou um homem, senhor. Ai, qual é a tua profissão? O que queres? A minha profissão é ser exatamente o que pareço. Servir lealmente aos que confiam em mim, estimar quem for honrado, conversar com quem tem juízo, falar pouco, ter medo de julgar os outros e lutar quando não tiver outro jeito. Mas o que queres? Um sujeito muito honesto eu sou e tão pobre quanto o teu rei. O que queres, afinal? Servir. A quem? Ao senhor. E me conheces, amigo? Mas há na sua pessoa qualquer coisa que me leva a ter vontade de proclamá-lo meu amo e senhor. E que coisa é essa? A autoridade. Ah. E que serviços pode prestar-me? Bom, eu sou capaz de guardar segredo, ponto a cavalo, ando bem a pé. Quando conto uma anedota, ninguém acha a menor graça. Eu gaguejo em um simples recado. Enfim, sou um homem comum. Mas a melhor das minhas qualidades é ser esperto. Quantos anos tens? Não sou tão jovem que me apaixone por uma dama pela sua linda voz, nem tão velho que me babe quando ela passa. Vem, será meu servidor. E se depois do jantar continuares me agradando assim, não te largarei nunca mais. Ai, do jantar, olha aí esse finório. Onde está minha filha? Ah, com licença. Ah, mas o que é isso? O que é isso? Quem sou eu aqui? O pai da minha ama. Ah, o quê? O pai da minha ama? E tu, moleque cachorro, filho de uma égua, esse miserável escravo? Peço perdão, senhor, mas não sou nada disso. Ah, o quê? Mas o quê? E tu te atreves a encarar-me, patife? Não admito que me distratem, senhor. Fora daqui! Fora daqui, eu vou te ensinar o teu lugar! Fora! Sai! Sai, se ainda tem algum juízo nos miolos! Ora! Mas, onde se viu? Aqui tens a recompensa pelo teu trabalho. Quando dividiste a tua coroa, estavas com muito pouco juízo na cachola. Se o que eu digo é coisa de louco, que seja açoitado o primeiro que o notar. O louco não é popular, porque aos sábios dá lugar. E desde quando enchiste a cabeça de versos? Desde o dia em que fizeste das tuas filhas as tuas mães. Entregaste-lhes o chicote e arriaste as calças. Eu te peço que pagues a um professor para ensinar-me a mentir. Eu quero tanto aprender. Se mentires, mando-te açoitar. Eu pergunto a mim mesmo que parentesco existe entre ti e tuas filhas. Elas ameaçam-me com chicotadas se lhes digo a verdade. Tu queres mandar açoitar-me se digo mentiras. Ainda apanho quando não digo nada. Eu preferia ser qualquer outra coisa a ser o que sou, mas eu garanto que não queria ser o que és. Cavaste o teu juízo de ambos os lados e não deixaste nada no meio. Ah, aí vem uma das que te ajudaram. Ah.